Salve, salve, galerinha! Tudo bem com vocês? Estou de volta aí, trazendo novidade de Free Fire. E no vídeo de hoje, tropa, eu vou estar falando um pouco aí da habilidade da personagem Evelynn e dizer para vocês se realmente vale a pena estar jogando com ela no BR ranqueado, né, no modo clássico e muito mais. Né, vou falar para vocês algumas dicas, algumas combinações. Então, se você quer saber, galera, fica até o final do vídeo que eu vou estar comentando tudo para vocês. Tá bom, rapaziada? Então, simbora para o vídeo, galerinha! Bom, tropinha, a habilidade da personagem Evelynn é bem legal, bem útil no jogo. Pra mim é uma das melhores habilidades, né, pra você estar jogando. E nessa atualização, né, galera, ela foi melhorada, né, graças a Deus. A Garena aí ouviu, né, os jogadores e melhorou a habilidade dela. E a habilidade da personagem Evelynn, tropinha, é o seguinte: ela localiza inimigos dentro de 75 metros que não estejam agachado e nem deitado, tá bom? Ou seja, ela só vai mostrar a posição do inimigo para você, tropinha, se seu adversário estiver em pé. Caso seu adversário estiver deitado ou agachado, ela não vai conseguir revelar a posição dele para você. Então, vai lembrar isso para você entender como funciona, tá bom, galera? E outra, a habilidade dela, tropa, agora dura 10 segundos, né? Bem interessante isso aí. E também o tempo de recarga é 50 segundos. Tá certo, galera? Então, constantemente aí você vai estar usando a habilidade da personagem Evelynn, né? É uma habilidade bem indicada, tropinha, para você jogar em esquadrão, tá bom? Mas se você quiser jogar solo, pode jogar com ela sim, porque a habilidade dela vai ajudar, tá certo? Porém, para mim, no esquadrão é melhor você estar usando a habilidade dela. Porém, tropinha, tem aí vários estilos de jogadores, né, que joga com a personagem. Um joga no ruxadão, outro joga, né, segurando o safe. Enfim, né, então a personagem, tropinha, vai de acordo com cada estilo de jogo, beleza? Se você é um cara que gosta de jogar no ruxadão, a personagem também vai lhe favorecer, tá certo, galera? Então a habilidade dela é bem interessante, bem legal. Vale a pena estar jogando com ela, assim, nas partidas bem ranqueado, né? Mas que porra é essa? Rapaz, o cara tá lagado aqui, viu, tropa? Foi e voltou de novo. E vou matá-lo. Ele tá meio aperreado aqui. Não sabe se vai pular do carro. Vamos ver o que vai fazer. E o carro estourou. Será que ele vai pular ou vai morrer no carro? Morreu. Morreu! É, preferiu morrer no carro. Pois é, galera. Então agora, tropa, vou estar falando pra vocês as combinações que eu usei pra vocês verem aqui nesse vídeo, né? Como vocês estão podendo observar. E as combinações, tropinha, que eu fiz aí com a Evelynn foi o seguinte: eu coloquei o Ofra, tá certo? É um personagem que eu tô gostando muito de estar jogando com ele ultimamente. Coloquei a Laura, né, pra dar precisão, né, a longa distância. E também coloquei o Lucate, né, tropinha, para aumentar meu HP aí, porque eu gosto de jogar no ruxadão. Porém, galera, vocês podem fazer outras combinações com o Otto, né, com a Moco, tá certo? Você pode estar encaixando esses dois personagens com ela, que vai dar super bem, né? Pode colocar o Maru, né, para questão de longa distância, né? Você sabe que conforme a distância o Maru, né, o inimigo esteja de você, o Maru consegue dar mais dano. Então você pode fazer várias combinações com a Evelynn, né? Então a personagem, tropa, também ela é mais indicada, né, para o CS, tá bom, tropa? Lá no CS, essa personagem é bem apelona, vale a pena estar colocando ela lá, porque como você sabe, né, tropa, no CS você tem confronto, né, constantemente, né? E lá você pode fazer várias estratégias jogando com essa personagem, né? Eu sei que o pessoal gosta mais de estar jogando com ela, né, no CS. Então, galera, já aproveitando aqui, comenta aí o que você acha da habilidade da personagem. Se vocês preferem estar jogando com ela no CS ou no BR ranqueado. Comenta aí que eu quero saber a opinião de vocês, tá certo, tropa? Eu mesmo, né, prefiro aí estar jogando com ela no CS, né? Porque ela ajuda demais, né, saber a localização dos inimigos. E a habilidade dela, tropinha, ajuda demais, porque ela dura aí, né, 10 segundos e também, né, tropa, o tempo de recarga é muito rápido, né, 50 segundos. E você colocando o Pet Punk, né, vai acelerar aí a habilidade dela e você vai constantemente estar usando aí a habilidade dela várias vezes no CS, né, de 2 a 3 vezes ou até 4, né, tropa. Então, a habilidade dela vale muito a pena sim estar jogando, principalmente no CS. Mas se você quiser jogar no BR ranqueado, no modo clássico, pode estar jogando com ela, tropinha, pois, né, galera, vai ajudar demais a saber a localização exata dos inimigos. Então, galera, este era o vídeo, né, explicando um pouco da habilidade dela, se realmente vale a pena estar jogando com ela no BR ranqueado. Como já falei, vale a pena sim, mas ela é mais indicada, né, tropa, para o CS. Porém, no BR ranqueado você pode jogar também. Beleza? Então esse era o vídeo, galera. Espero que você tenha gostado. Deixa aquele likezão, se inscreva no canal, porque aqui tem vídeo diariamente de Free Fire. Tá bom, minha família? Então, tamo junto, é nóis e tchau, tchau! I know.